possível alguém sobreviver em um lugar assim? Perder tudo, perder todos, mesmo tantos anos depois, caminhar nestas ruas, tocar esses muros, sentir este cheiro, me faz pensar no que o homem é capaz e no que foi vivido aqui. Este foi o último lugar na vida de tantos pais, mães, filhos, esposos e esposas. E como é possível que, mesmo em meio a tanto sofrimento, dor, perdas e desesperança, este lugar tenha sido também a oficina que forjou grandes homens e mulheres, como São Maximiliano Kolbe, que ofertou a sua vida para salvar um pai condenado à morte. Esta foi a última morada de Edith Stein, uma mulher forte, judia que se converteu ao catolicismo e que se tornou santa. Somente quem tem um porquê enfrenta qualquer como. Por isso, quando lhe foi oferecida a oportunidade de escapar deste lugar, ela não quis fugir, nem receber um tratamento diferente dos outros. Não poderia tirar vantagem por ser batizada e, assim, não participar do destino que todos os outros teriam. Edith Stein dizia: "A morte para aquele que é um membro de Cristo tem força redentora." Quando o que vivemos é bom, devemos desfrutá-lo. Quando não é favorável, devemos transformá-lo. E quando não pode ser transformado, devemos transformar a nós mesmos. O ser humano não é completamente condicionado e definido. Ele define a si próprio, seja cedendo às circunstâncias, seja se levantando diante delas. O ser humano é essencialmente dotado de livre-arbítrio. Ele não existe simplesmente, mas sempre decide como será sua existência, o que ele se tornará. Pensar que o homem fez isto. Mas o que é o ser humano, então? É o ser que inventou as câmaras de gás, mas também é aquele ser que entrou nas câmaras de gás de pé e com uma oração nos lábios. Neste lugar, eu repenso os meus próprios sofrimentos e encontro aqui esperança.